Welcome back to the channel, guys. Today I'm doing a 1v1 with Portugal against Mexico. In this video I do the no housing fast fortress with Portugal. It's really effective. You can get to the third age under 6 minutes, or around about 6 minutes. Although one thing to keep in mind, if you do try the strategy, you got to make sure that you do have trade posts so you can get those shipments in as soon as possible once you get into the third age. This ended up being a crazy game where we both had revolutions. I also edited up the video just to skip out on the boring bits and show you guys the action as always, but I hope you guys enjoy. Sim, eu vou. Preparado? Vou executar. Olá, vou fazer. Preparado? Vou executar. Caçador. Qual é? Sim. Correto. Eu vou. Olá. Sim. Olá. Preparado? Lenhador. Sim. Caçador. Qual é a sua? Vou fazer. Sim. Correto. Sim. Correto. Vou fazer. Sim. Vou fazer. Correto. Vou executar. Preparado. Construtor. Linhador. Preparada? Sim. Correto. Vou fazer. Caçadora. Qual é a sua? Correto. Sim. Lenhador. Preparado? Sim. Atacar. Correto. Construtor. Lenhador. Sim, vou fazer. Sim. Eu vou. Sim. Qual é? Vou, sim, vou escutar. Sim, vou fazer. Sim, vou escutar. Vou fazer. Sim. Preparado. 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 Qual é? Sim, vou escutar. Sim. Vou. Qual é a sua? Sim. Assalariado. Sim. Qual é a sua? Sim. Vou atacar. Preparado. Vou atacar. Preparado. Sim. Sim. Vou fazer. Sim. Alô. Sim. Qual é a sua? Sim, vou escutar. Parado. A luta. Sim. Sim. Ah!
Qual é a... Assalariada. Assalariada. Sim. Correto. Vou executar. Caçadora. Preparar. Vou... Sim. Qual é a sua... Vou fazer. Qual é a sua ordem? Sim. Qual é a sua ordem? Lenhador. Olá. Preparado? Construtor. Caçador. Qual é a sua? Vou fazer. Sim, sim. Vou fazer. Sim. Qual é o correto? Construtora. Construtora. Sim. Sim, vou escutar. Sim, vou fazer. Sim. Preparado. Vou atacar. Preparado. Vou escutar. Vou atacar. Qual é a sua ordem? Vou escutar. Qual é a sua ordem? Sim. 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 Fazer. Vou ir preparada. Qual é a sua? Qual é a sua ordem? Sim. Vou fazer. Vou. Sim. Sim. Qual é a sua? Sim. Luta. Sim. Qual é a sua? Vou ir preparada. Vou fazer. Preparado. Vou atacar. Preparado? Sim. Qual é a sua ordem? Correto. Caçadora. Qual é a sua ordem? Olá. Sim. Preparada? Assalariada. Sim. Vou atacar. Preparado? Sim. Qual é a sua ordem? Sim. Qual é a sua ordem? A luta. Vou escutar. Sim. Olá. Sim, sim. Construtora. Correto. Preparar. A luta. Preparado. Qual é a sua ordem? Qual é a sua ordem? Sim. Sim, vou atacar. Sim. Sim. Vou preparar. Sim. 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 Preparado. Preparada? Qual é a sua ordem? Preparada? Qual é a sua ordem? Assalariada. Olá. Qual é a sua... Caçador. Vou fazer. Será recordado para sempre. Sim.
Sim, vou sim. Corra. Ao ataque. Preparado? Sim. Sim. Preparado? Qual é a sua vou ordem? Fazer? Vou sim. Corra. Vou sim. Correto. Preparado? Vou sim. Preparado? Vou executar. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Sim. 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 Qual é a sua ordem? Qual é a sua ordem? Olá. Corre, vou executar. Vou sim. Preparado. Vou fazer. Preparado. Vou sim. Qual é a sua ordem? A luta. Qual é a sua ordem? Ao ataque. Preparado. Qual é a sua ordem? Corre, vou qual executar. Qual é a sua ordem? Qual é a sua ordem? Vou atacar. Olá. Correto. Preparado. Qual é a sua? Correto. Preparado. Olá. Preparado. Vou fazer. Qual é a sua? Sim, vou fazer. Vou sim. Preparar. Qual é a sua ordem? Vou sim. Executar. Qual é a sua ordem? Vou atacar. Preparado. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Preparado. Vou executar. Preparado. Vou fazer. Preparado. Ao ataque. Olá. Qual preparado. É a sua ordem? Vou correto. Preparado. Vou preparado. Sim, sim. Vou fazer. Sim. Sim. Correto. Vou executar. Sim. Sim. Preparado. Vou atacar. Corre. Vou correto. Sim. Sim. A luta. Qual é a sua? Qual é a sua? Sim. Preparado. Vou e sim. Vou fazer. Qual é a sua? Vou fazer. Qual é a sua ordem? Olá. Vou executar. Qual é a sua? Sim. Vou fazer. Preparado? Ao ataque. Ao ataque. Olá. Correndo. Preparado. Vou fazer. Ao ataque. Sim.